Galera, desculpa pela demora dos vídeos. E galera, eu quero mostrar hoje a nova atualização do Flipaclip. Assim que eu baixei ele, porque faz tempo que eu não o uso. Eu baixei e quando percebi estava na nova atualização. Então quero mostrar um pouco sobre ela, certo? E a música tocada no vídeo vai aparecer agora aí na tela, olha. Já olharam? Pronto, se quiser usar ela ou coisa do tipo, pesquise aí no YouTube. Mas agora não dá tempo de explicar. Bora pro vídeo.